Ah, fala sério, você caiu mesmo no clickbait que foi o título desse vídeo? Na boa, tanto tempo de internet, você acha que eu ia parar agora? Eu tô aqui para falar exatamente o contrário, depois da vinheta. E aí, pessoa? De buena, eu sou o Tato e você nem acredita, mas você tá de volta aqui ao Carol Showtime, num cenário diferente, numa proposta diferente, mas é sobre isso que eu quero falar com você aqui hoje. Acontece que é o seguinte, a gente tá um tempão sem postar, eu sei, você deve estar pensando, ah, eles voltaram, mas daqui a pouco eles somem de novo, e aí, né? E aí? Acontece que eu tava sem gravar esse tempo todo por causa de um probleminha que eu tenho. É um defeitinho meu, que é uma coisa muito específica, que atrapalha muito quando você tem esse defeito e você é um produtor de conteúdo pra internet. É uma coisinha chamada a merda do perfeccionismo. Acontece que eu tava todo esse tempo sem gravar porque eu tava procurando o formato perfeito, eu tava procurando a qualidade perfeita, a imagem perfeita, o áudio perfeito, o conteúdo perfeito. E existe um problema quando você quer produzir conteúdo e você é uma pessoa assim, que quer que esteja tudo perfeito. E esse problema é o seguinte, não existe conteúdo perfeito. E aí, por ficar tanto tempo nessa, eu acabei refletindo e percebendo que eu devia mudar a minha estratégia. O negócio é que não adianta eu ficar procurando um conteúdo perfeito se eu nunca vou encontrar, e aí eu acabo não encontrando conteúdo perfeito e não produzindo conteúdo nenhum. E eu tô aqui agora pra te falar, você, né, que é o alicerce desse canal, você é a estrutura do que faz esse canal continuar fluindo, né? Você que me assiste, você que me acompanha, você que apoia meu trabalho, eu vim te avisar que eu tô com ideias novas. Esse tempão parado fez eu engavetar um monte de ideia legal que eu tinha, de conteúdo legal pra trazer pra vocês. Mas acontece que por conta disso, de ficar procurando sempre o jeito perfeito, eu acabei não lançando. Mas agora eu resolvi fazer imperfeito mesmo. E eu quero ver quem me segura nessa porra agora. É, tem isso também. A gente vai começar a evitar palavrão nesse canal pra evitar problema de distribuição do vídeo, né? Sabe como é que é o YouTube, né? Mas o importante é que eu tô aqui pra falar pra você que eu voltei. E vou trazer muito conteúdo legal pra você, inclusive conteúdos diferentes. Muito diferente do que você tá acostumado a ver aqui. Então, seja bem-vindo à minha casa, ao balcão do Tato. E a gente se vê no próximo vídeo.